Você sabe quem é o culpado. Lembra-se quando se cometeu o crime. Podia levar-nos ao lugar exato onde foi cometido. Poderia até descrever o que aconteceu. Ainda assim, faltaria responder a uma pergunta. Porquê? He doesn't have a motive. What's your theory? He is the only person with any reason to kill her. We want the truth. Anything you want to tell us? Motivo. Todas as sextas, às 11h10, um novo caso no Fox Crime.